fossem novas. Vossa Majestade! Olha, panela velha, faz uma grande comida! Olha, mas eu troco duas, 40 outros. Olha, a vossa que estava aqui. Está bem? Senhores, frente à tribuna! Todos para esta participação primária, o Colégio Etnográfico da Festa de Nova da Nossa Senhora da Praia. Thank you.
passa muito.